depois que nós reassumimos o cargo, nós estamos trabalhando todo ano a fogueira. A gente não fez 2021 por causa da pandemia, né, que assolou o país inteiro, mas voltamos 22, nós fizemos 23 e 24. E nessa programação que nós estamos, um ano a gente faz com uma exposição e outro ano só a fogueira. Então esse ano casou bem certo. Então a fogueira, a maior fogueira do Brasil, que para nós representa muito culturalmente para o município de São João, e a nossa exposição para divulgar nosso comércio, nossas indústrias, que o país ou que os outros estados conheçam também que São João tem um potencial de indústria e comércio. Está tudo organizado, está tudo fluindo, estamos montando, começamos a montar a fogueira, todos os shows já estão certos. A gente vai começar na quinta-feira, com a abertura da feira, quinta, sexta, sábado, domingo e segunda, porque segunda-feira, dia 24, aqui em São João do 6 é feriado, dia do padroeiro, então a gente ampliou a questão da feira e a questão da fogueira, mas a queima da fogueira realmente 22 no sábado, a grande queima da fogueira. A gente convida, né, o pessoal que já está acostumado a vir, que venha. A gente está cada ano tentando melhorar, principalmente a praça de alimentação, que o pessoal se sinta confortável. A questão de segurança, a gente já conversou com a Polícia Civil, agradecer aqui a doutora Paula, agradecer o Major Vicente, né, que nos dando todo o apoio da infraestrutura logística da Polícia Militar e Polícia Civil. Então a gente está trabalhando nisso, tudo organizadinho, só estamos esperando o momento de nós comemorarmos mais essa festividade.